Moço, podia pegar as cadeiras no Robin pra mim. Comeu corrida hoje. Beleza. Lá tá pago já? Já fiz troca de serviço com a mulher dele. Certo. Tô indo lá, amor. Tô casa. Beijo. Beijo. Com Deus. Deve estar deitada, aquela lá só vem na hora que eu grito ela, minha filha. Nossa, vai acordar irritada, então. Aquela só vive irritada, né? E hoje vai ser só as correria, né? Tem a festa mais tarde, eu sozinha pra organizar esse negócio. Boa, claro. Tem mais meninas também, né, hoje? Quem? Tem mais meninas pra bronzear. Tem, golinha cheia, né? Tá todo mundo esperando pra poder me bronzear. Tem que buscar cadeira, tem que cortar. Tá, trem. Nossa, tem a cesta que eu vou fazer uma cesta erótica. Sério? Vou ganhar. Vou sortear. Pensa. Que eu ia te dizer? Sim. Se você precisar de alguma coisa, você me fala. Vai vir me ajudar mais tarde a cortar. Você trabalhou essa noite, né? Não, trabalhei, mas... Aí mais consigo. Tarde tá de boa? Tô, sei. Então mais tarde você vem pra ajudar eu a cortar. Não, eu tenho as mesas que vai chegar. Exato. Não, ainda tem que arrumar cabelo, hein, minha filha? Nossa, então hoje vai ser só correria. E daí pode levantar. Fitinha caiu aqui, esse trem, ó. Fica em pé aqui pra mim, de costa. É aí que eu tenho mais dificuldade de pegar sol. É só ficar quietinha, Milady, no... É isso a questão, né? No sol. Ficar quieta que é o problema, né? Ser muito agoniada. Aí você me dá as broncas. Agora eu grito a Daniele. Ó, mais cliente ali, ó. As mulheres tá tudo eufórica. Entra aí! Quero sair torrada hoje, hein? Cris, pelo amor de Deus! Oi, gata! Quem dá você ser primeira? Eu, por favor, que eu tenho que trabalhar hoje. Então você senta lá, Paulinha, tá, eu vou atender ela, agora eu te atendo você. Pode sentar então, lá, tá? Tá bom. Então você tira. Mas vai vir na festa mais tarde, né? Vou, você sai do serviço 7 horas. Tá, tira a roupa. Você já deita aqui. A Daniela se deixar, minha filha, ela fica até meio-dia dormindo. Normal, agora. Aqui é uma gritação, as clientes até acostumou. As clientes já chegam no portão e já gritam, Daniele! Daniela, ela gosta de dormir, é mais tarde. Ela estuda à noite, né? Eu acabo deixando ela onde fica, é mais tarde. Tá terminando assim, ó? Bora, né, minha filha, trabalhar? Bom dia, já. Passa protetor, põe seu jaleco. Vai cuidar da Milady lá no sol. Passa um protetor no rosto dela pra mim. Ah, pega o óleo lá no treinar no coisa do óleo ali, Daniele. Porque o meu aqui não quis abrir. Acho que ele pegou pressão. Toda vez de manhã, na hora de abrir esse óleo aqui, é um sacrifício. Fazer um make, né, minha filha? Hoje pode levantar. Hoje é meu dia, né? Encontrar o bombeiro. Vai pegar fogo? Vou pegar fogo, ele vai me apagar eu. A dizer a Paulinha que quer ficar bronzeada, moreninha hoje. Isso que eu sou lá, pra vai ficar não, só o ouro. Ótimo. Esquentou. Paulinha, pode ir lá pro sol. Quem que é a próxima? Ah, você vai aumentar. Eu tenho uma também. E eu fico nesse dilema. Aumenta, não aumenta, aumenta, não aumenta. Você tem o quê? Eu tenho uma pimenta. Pimentinha na bebida. Tá bem quente. Eu quero colocar. O marido quase morreu, né? Quando eu fiz. Nós tínhamos brigado. Aí eu fui, peguei, sem ele saber, eu fui lá e fiz. Quando ele viu essa pimenta, pensa no homem que ficou louco. Já é quantas horas?
O meu celular tava aqui, não sei onde eu enfiei ele. Aí você pode virar de bumbum pra cima. Quem vai ficar até o limite? Você quer matar o canceriano, né? Você não dá ponto sem nó, né, Milady? Esse bronze não é à toa. Hoje tem, Milady, depois da festa. A noite é uma criança? Bom, e às vezes a gente fala e nunca permanece, né? Uhum. Mas o que vocês querem aqui dentro, gente? Vai ficar todo mundo vulnerável aí? Porque é um ambiente hospitalar, todo mundo doente, né? Lá só pode entrar alguma visita. Mas aí eles acham que... Cara, eu tô tão cansada, eu tô não aguentando nem ficar em pé. Ah, mas você tá trabalhando demais, velho. Precisando de férias. Cadê as férias que você trabalha disse de segunda? Uai, eu tô querendo ir pra praia, né? Conhecer a praia, mas a família buscar a pé. Mas nunca tem dinheiro. Quanto cara, vai ser isso? Tá planejando? Eu quero o ano que vem. Fez eu pego pelo menos uns 7 dias. Quem que vai vir mais tarde? Surpresa essa. Uai, eu tô tentando arrumar o bombeiro pra vir. Ah. Acho que vai dar certo o bombeiro vir. Era o tecleiro, era o bombeiro, aí o tecleiro não deu certo. Aí eu deu certo agora do bombeiro. Essa vai ficar louca, hein? Tá, vou pegar essa água. Dani, tira a Paulinha do sol já e descolore ela aqui na sombra. Paulinha, dá uma sentadinha na maca, gata. Tá vindo, tá vindo. Vou descolorir você na sombra, viu? Viu. Caso sua pele, que é muito branca. E essa festa, Cris, como vai ser? Esse bombeiro é bonito? Sim, bonito, bonito. Ele não é, não. Não é, não. Mas tem copão. Nem eu não sei. Porque eu não conheço ele, gente. É surpresa. Eu não vou falar quem é o bombeiro. Não vou falar se ele é bonito, se ele é feio. Vocês querem comer, né? Suas gulosas. Vocês estão de dieta. Eu vou servir mesa de frios. Rica! Patê. Adoro. De novo, Ai, e torradinha. E torradinha. Olha o pinga, já falei o que vai ser. Vocês não lembram, não? Vodka, vinho, suco, cerveja, cachaça. Vai ter motorista pra levar a gente embora, Kelinha? Hã? Vai ter motorista pra levar a gente embora? E aí, filhão? Uai! Some! Vocês que somem! Vocês moram aí agora? Vocês moram aí agora? Noite inteira? Tá doido? Seus truqueiros! Chega lá! Gorinha! Gorinha volta aí! Valeu! Vamos de novo, né? Sabadão, dia das mulheres, nós aqui aproveitando o sol. Cris, bronzeamento é sucesso total. As mulheres bronzeando pra festa mais tarde. Sol lindo, maravilhoso. Mais tarde você não pode perder a grande festa só pra nós mulheres, com surpresa, brinde. Muito brinde pra você, mulher. Não tá dando, Dani, meu celular. Deixa eu ver. Vê se o seu... A minha câmera tá ruim. Deixa eu virar as meninas aqui. Vê se você consegue ver o que aconteceu na câmera aí. Agora vocês três, nós vamos dar de bumbum pra cima. Ainda bem que você chegou essas cadeiras. Algo meio que tá esquecido. Amor, meu celular estragou. A câmera tá embaçada, não quer tirar foto. Eu tô precisando de você. Me arruma o seu celular, não vai ter que se trocar o celular. Você fica com o meu, a festa aqui, eu não estou uma correria. Eu tenho que arrumar cabelo ainda, tenho que tirar as fotos pra poder postar. E eu não sei o que, que eu faço. Vou precisar de pegar o seu celular, de usar a câmera do seu celular um pouquinho. Deixa eu ver o celular. Lembra aquele amigo seu que mexe o celular? Talvez ele consiga arrumar.
Eu não tô funcionando, eu preciso de trocar. A peça agora, nossa, eu tô na correria, eu tenho que cortar os trem. Assim, cara. Bom, me dá o seu celular, eu preciso, arruma o meu lá e depois você pega o meu. E nós destroca daqui a pouco. A Cris arrasa. Olha o resultado, menina. Aqui, ó. Produto de qualidade e segurança. Pra você ficar linda. A Cris arrasa. Olha o resultado, menina. Cris, bronzeamento pra você. Resultado, como sempre. Perfeito. Perfeito. E eu? Eu simplesmente adoro. Só sai eu, vou dar Cris bronzeamento. É normal. Vai, me coisa. Ficou top, hein? Ficou. Ficou bom. E aí, vai ter show hoje? Você, quem vai cantar hoje? Hoje é um cara que ele é estilo Zé Ramalho e o Raul Seixas. Zé Ramalho e Raul Seixas? Zé Algarraz. Oh, ele é top. Bom, esse é bom? Nossa. Essa é demais, não, eu tô enrolado. Vou pegar só um pedacinho aqui pra não falar. Mas vem hoje, você não vai se arrepender, não. Você não vai se arrepender, não. Ele me responde mais. Né? Ele não é repetido, não, viu? Ele cantou mais. Responde, onde eu tava trabalhando. Top, hein? Agora eu passei. Amiga, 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 amiga! É hoje a nossa festa, amiga! Adoro, amiga! Amiga, você vai sortear o quê que hoje à noite pras meninas? Pra festa? Ué, amiga, adoro, né? Patrocínio, né? É uma satisfação. Renata Beauty! Vai patrocinar sobrancelha com pena. Ai, adoro! Beleza, penteado. Ó, a linha vai enlouquecer aqui, hein? Thank you.
Ludmilla. Nome, Ludmilla, né? Josiane. Josiane. Bem-vindas à festa. Obrigada. Milete. Tudo bom? Agradecer vocês por ter estar aqui hoje participando do segundo encontro só para mulheres. Estou muito feliz, muito por esse encontro ser um sucesso, porque esse evento bombou. Então, eu quero que vocês se sintam à vontade, se sintam em casa, porque hoje a festa é nossa. Tem surpresa, tem brinde, tem presente para todo mundo, viu? Ali tem um combo de bebe, vocês ficam à vontade. E vai ter surpresa! Nós vamos se divertir muito aqui! Eu quero que essa festa fique marcada em cada uma de vocês. Eu tenho certeza que o ano que vem vai ser bem melhor, tá bom? Podem ficar à vontade. Cadê o grito de vocês? Vocês são muito mole! É desse jeito que quando a surpresa entrar... Eu quero Então vocês fiquem à vontade, come e bebe muito, tá bom? Agora eu volto, viu? Sua cara. A gente quer nada.